de você é Ele mesmo, Jesus de Nazaré. De Nazaré. Todo o poder pertence a Ele. Ele é o nosso Deus e vai te abençoar e vai encher teu coração de fé. Eita Deus poderoso! Bom dia, bom dia, bom dia, povo de Deus, a paz do Senhor Jesus. Bom dia, meu amor. Bom dia, meu pastor. Bom Amém. Dia, família Pão da Vida. Bom dia, povo de Deus. Um dia abençoado, mas crendo que nós estamos na mão daquele que tudo pode, naquele que é a solução de todas as coisas. E um bom dia, assim, bem especial para as nossas ovelhinhas, ovelhinha do nosso Senhor Jesus, que beijo nos no coração presenteou. Das nossas ovelhinhas. Beijo no coração de cada um. Amém, queridos. Aleluia. Amados, nós vamos começar a nossa mensagem, depois a nossa oração da manhã, pedindo a você que se inscreva aqui no canal, deixe nos comentários o seu pedido de oração para ser anotado em nossos caderninhos e passado para os grupos de oração, para mim e a pastora orar por você também, pela sua família. E por favor, compartilhe esta mensagem, esta oração com pelo menos 10 pessoas. Sim. Coloque aí nos seus grupos e não se esqueça de se inscrever no canal. Aleluia. Vamos trazer uma palavra de Deus para a sua vida. Hoje nós vamos falar sobre momentos de dor, porque Deus, Ele nos ajuda nesses momentos de dor, seja dor física, dor emocional. Deus tem sempre a consolação que nós precisamos. Ele nos ajuda a superarmos esses problemas, essas dificuldades. E nós passamos agora, ainda estamos passando, mas passamos por grandes dificuldades com relação à pandemia, né? O mundo em guerra, onde tudo está fazendo, contribuindo para que a gente perca as esperanças. E nós precisamos mais do que nunca nos refugiarmos em Deus, né? Porque em Deus nós temos consolação. Veja aqui em 2 Coríntios capítulo 1, versículo 5, amor. Pois assim como o sofrimento de Cristo transborda sobre nós, também o por meio de Cristo transborda a nossa consolação. Por que essa palavra está dizendo isso? Está dizendo que assim como o sofrimento de Cristo transborda sobre nós, derramando sobre nós o seu sangue, a sua bondade, o seu sacrifício. Aleluia. Transborda também a consolação por sabermos que Deus deu seu Filho para morrer por cada um de nós. Isso serve de consolo. E a palavra de Deus diz que se Deus nos deu o seu Filho amado, sendo nós ainda pecadores, não vai nos dar muito mais estando nós ao seu lado, estando Aleluia. Nós com Ele, né? Isso é verdade. Nós queremos trazer para você aqui uma palavra que se encontra em 1 Pedro 3,18. Pois também Cristo sofreu pelos pecados, uma vez por todas, o justo pelos injustos, para conduzirmos a Deus. Ele foi morto no corpo, mas vivificado pelo Espírito. Aleluia, que palavra abençoada. Aleluia. Vivificado no Espírito Santo de Deus. Em meio a todas as coisas que a vida pode lhe trazer, de sofrimento, de dor, de dúvidas, não esqueça que Deus precisa estar à frente de sua vida. E para Deus estar à frente da sua vida, é necessário que você chame Deus para participar da sua vida. Porque você que tem o livre-arbítrio para trazer Deus para a sua vida. Olha o que diz o Salmo 127. Se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalhos que edificam. Se o Senhor não guardar a cidade, em vão vigia a sentinela. Aleluia. Aí no versículo 2 diz: inútil vos será levantar de madrugada, repousar tarde, comer o pão de dores. O que é esse pão de dores? É a comida que a gente coloca na mesa com muito sofrimento, com muita luta. Aleluia. Porque o versículo prossegue dizendo: pois ele supre aos seus amados enquanto dorme. É verdade. Ou seja, Deus cuida de nós enquanto dormimos e descansamos. Verdade. Por quê? Porque Deus nunca dorme. Houve um momento no ministério de Jesus Cristo que Pedro viu Jesus caminhando sobre as águas, e naquele momento eles não imaginavam que Jesus fosse capaz de caminhar sobre as águas. E começaram a achar que era um fantasma, tiveram medo, né? É um fantasma que vem aí. E Jesus diz: calma, não se aflinja, sou eu, né?
Quando eles viram que era Jesus, Pedro foi o único dos discípulos que disse: Mestre, se é o Senhor que vem, manda-me ir ter contigo, quer dizer, me manda ir ao teu encontro, caminhando sobre as águas. E Jesus disse: Venha. E Pedro começou então, desceu do barco, pisou sobre as águas. Aleluia. E começa a caminhar sobre as águas, naquele momento importantíssimo do ministério dele, de Jesus. E ele sai caminhando em busca de Jesus Cristo. E ali os discípulos que estavam ali estavam todos maravilhados, porque estavam vendo Pedro caminhando sobre as águas. Para eles isso era... Aleluia. Algo extraordinário, algo maravilhoso. E Pedro caminhava sobre as águas, mas houve um momento que ele olha para o mar revolto, para a tempestade, olha para baixo. Ele tirou os olhos de Jesus Cristo e o pavor, o medo tomou de conta dele. E ele começa a afundar e grita: Senhor, socorre-me. E Jesus levanta Pedro e, olhando em seus olhos, diz para Pedro: Pedro, por que você duvidou, Pedro? Né? Aleluia. E essa palavra, ela serve para nós meditarmos que quando estamos na caminhada da vida, precisamos estar focados em Deus. Verdade. Olhando para Jesus Cristo. Nosso foco é Jesus. Aleluia. Temos que caminhar olhando para Ele, vendo as Suas palavras, nos alimentando e tendo a certeza absoluta que Ele é que cuida de nós. É verdade? É verdade. Porque essa palavra de Deus vai nos trazer a certeza dos cuidados de Deus para nós. Veja aqui Isaías 53, versículos 4 e 5. Certamente Ele tomou sobre si as nossas enfermidades e sobre si levou as nossas doenças. Contudo, nós nos consideramos castigados por Deus, atingido e afligido, mas Ele foi transpassado. Por causa das nossas transgressões, foi esmagado por causa de nossas iniquidades. O castigo que nos trouxe paz estava sobre Ele, e pelas Suas feridas fomos curados. Você está vendo aqui a palavra dizendo que pelas feridas, pelo sofrimento de Jesus Cristo, nós fomos sarados. Aleluia. Curados, renovados. Nós temos que tomar isso para nós, né? Porque se Deus submeteu Jesus Cristo a tamanho sofrimento por nós, imagine o que Deus tem reservado para nós, a glória. Verdade. Que está por vir. Veja aqui Romanos 8, 18, o que é que diz a palavra? Considero que os nossos sofrimentos atuais não podem ser comparados com a glória que é em nós, será revelada. Que em nós será revelada. O sofrimento que nós passamos agora não podem ser comparados com a glória que em nós será revelada. Qual é essa glória? Aleluia. A Nova Jerusalém, a vinda de Jesus Cristo para buscar a sua igreja. Você está desanimado, mas a palavra de Deus diz: não desanime. Não desanime não, porque Deus está no controle da sua vida e Ele tem a solução para os seus problemas. Creia que Jesus Cristo fará uma obra grande na sua vida, que Ele socorrerá você. Aleluia. Que Ele chegará no momento oportuno. Veja a palavra de 2 Coríntios capítulo 4, versículos 16, 17 e 18. Por isso não desanimamos, embora exteriormente estejamos a desgastar-nos interiormente. Estamos sendo renovados dia após dia, pois os nossos sofrimentos, leves e momentâneos, estão produzindo para nós uma glória eterna que pesa mais do que todos eles. Assim, fixamos os olhos não naquilo que se vê, mas no que não se vê, pois o que se vê é transitório, mas o que não se vê é eterno. O crente crê. Aleluia. Né? Crê no invisível para viver o impossível. É isso que a palavra está dizendo. Que a gente não desanime, embora estejamos exteriormente nos desgastando. E o que é isso? O sofrimento que acontece na vida, as lutas da vida, né? Verdade. Mas temos que saber que no nosso interior nós estamos sendo renovados. Aleluia. Nós estamos sendo edificados. Nós estamos perante Deus
trazendo para nossas vidas as bênçãos dos céus através da poderosa palavra do Senhor. Aleluia. E agora nós vamos orar. E nessa oração, nós vamos dizer para Deus que nós precisamos disso. Vamos orar dizendo: Santo Pai, Eterno e Poderoso Deus, Paizinho, nós estamos aqui, Pai. Sim, Senhor. Cientes do Teu amor, do Teu carinho, dos Teus cuidados. Queremos, Pai, que o Senhor nos sustente na nossa fraqueza, Pai. Sim, Paizinho. Nos momentos, Deus, em que sofremos por causa exatamente, Deus, da nossa fraqueza. Aleluia. Mas Tu és a nossa fortaleza, Deus. Sim, Tu és o Deus que tudo pode fazer e o Senhor faz. Por isso glorificamos o Teu nome e agradecemos por tudo no nome santo de Jesus Cristo. Abençoa, Paizinho. Abençoa. Abençoa, Pai, nossos filhos, derrama nossa família, nossos cônjuges. Abençoa nossa igreja, Deus. Abençoa, estende a Tua mão santa, derramando as Tuas bênçãos. Derrama, blindando a todos nós, Pai. Sim, Paizinho. Nos guardando debaixo do sangue do Teu Cordeiro. Sim, meu Pai. Para sermos protegidos, Pai. Sim. Porque, Pai querido, Deus amado, nós somos fraquinhos, Pai. Mas temos um Deus que é forte, Sim. que é poderoso, que pode todas as coisas, que tem poder para resolver Sim, todas as Pai. Coisas. Por isso que estamos aqui, Deus, agradecendo em nome de Jesus, obrigada, no poder do sangue do Cordeiro de Deus, agradecendo pela Tua bondade que é infinita, pelo Teu amor que é sem igual. Pai querido, Deus amado, abençoa o Teu povo de uma maneira tremenda e poderosa. E dá a Teu povo, Deus, a Sim, direção, meu Pai. Ó assim, oh, Deus, a direção do Teu Santo Espírito. Sim, o poder da Tua palavra para edificar nossas Sim, vidas. Deus, nós queremos pedir a Tua bênção, Pai, sobre a vida de todos os dizimistas e ofertantes desta obra. Sobre a vida dos que têm votos e propósitos com a casa do Pai, com aqueles que desejam ajudar. A Tua bênção sobre a vida dos que oram e amam Sim, a Tua obra. Pai. Abençoa, meu Deus. Derrama da Tua glória, do Teu poder. É o que nós pedimos, meu Pai. Sim, Senhor. E agradecemos no santo e poderoso Amém. Nome de Jesus Cristo. Amém. Amém. Amém, igreja. Que o poder de Deus repouse sobre as nossas vidas, Sim, hoje e sempre. Amém. Daqui a pouco tem um culto no lar. Sim. Deus abençoe, viu? Tem um culto do lar e hoje tem um encontro com Deus. Hoje tem um encontro com Deus, Sim, né? Mas estava perguntando se isso é transmitido, não. Não é transmitido, é uma coisa bem... É, o encontro com Deus é reservado, é né? É reservado. É reservado, não se usa celular nem nada, é realmente um encontro com Deus. É uma parada, é um pit stop para um reabastecimento espiritual. Momentos belos, Jesus. Bonitos, vividos na presença do Senhor. Nós vamos estar lá em nome de Jesus. Deus abençoe, viu? Fica na paz. Muito bom obrigado. Bom dia, bom dia. Inscreva-se aqui no canal e compartilhe com as pessoas que você ama esta mensagem de hoje. Deus abençoe em nome de Jesus.